Aí você não precisa estar toda hora plumando os cantos, usando muito pluma aí, galera. E aqui dentro dela a gente já usou um pouco de pedra aqui. O dono quer uma coisa bem rústica, daí para não ficar toda branca ali, a gente fez a parte do fogo ali, de refratário. E daí em cima aqui vai refratário. Aqui onde ela começa a fazer o gargalo dela, galera. Então eu vou mostrar agora para quem não conhece como é que vai ficando uma lareira por dentro aí, galera. Aí, galera, então essa aqui é a parte onde a fumaça você vai fazer o fogo aqui, ó. Aqui ela tem a abertura, por exemplo, aqui, ó. A fumaça vai subir aqui, vai descer aqui por trás dessa parede, vai fazer